Salve, salve, rapaziadinha! Sejam muito bem-vindos ao meu canal de react aqui no YouTube. Quem tá falando com vocês é o Ian. E hoje, a pedido de vocês, eu vou reagir ao novo som do Crono. Majin Buu de Dragon Ball Z, Demônio Imortal, velho. Vamos embora, já reagiu do Marquinhos, agora vamos para o Crono e Play. Mano, eu acho esse personagem muito da hora, velho, sério mesmo. E o mais da hora é que são vários Majin Buu, né, velho? Kid Buu, Evil Buu... Muitos. Super Buu. Experimental pro Mikael, hein? O desespero é tudo que eu desejo. Eu sou encarnação de todo mal e medo. Eu posso absorver todo o seu poder. Maleando sua forma, eu vou te comer. Criado pra causar o terror no universo, sou a encarnação do mal. Você vai maligno e perverso. Poderoso. Ele é realmente imortal? Tipo, não tem como matar ele? Nossa! Como aí? Aquele M ali na testa? É, o Vegeta tem um igual! Por quê? Engraçado. Oh, o cara é o Coringa. Nossa. Cara, muito bom, velho. O cara falar isso, o Goku. Era o Goku ou o Vegeta ali? Aí as formas! Quem é o tal guerreiro que Goku me prometeu? Acho que ele pode ser forte, mas não como eu. Por me fazerem esperar, essa é a punição. A vida na terra. Quando eu levantar a mão, a encarnação do mal. Nossa! O demônio imortal. Usando a mesma fonte do Dragon Ball, tá ligado? O seu poder, o meu. Eu sou Martin. Esse guerreiro é fraco e esse poder que você usa é ridículo. Absorvo você em 15 pico e agora um Saiyajin. Eles fundiram! Minha forma primordial, encarnação do mal e do medo. Corpo muda, mas não se engana. Maldade pura, forma de criança. Nossa! Que de Buu, né? Toda a força da terra formou essa grande fraca de que drama. Então, se é seu poder, agora eu posso ver. Que bela merda, eu sou bem. Seu ataque vou receber e mesmo assim sobreviver. Eu sou algo que jamais irá morrer. A encarnação do mal. Cara, como que mata um cara imortal? Se for levar ao pé da letra, ele é o vilão mais forte, então, né? Não morre? Cara, muito bom, Crono. Nossa. Cara, esse personagem é muito da hora, mano. Eu só não entendi aquele M na testa do Vegeta, velho. Porque, tipo... Calma, que eu acho que eu tô me lembrando, velho. Ele... O Vegeta, ele... Eu acho... É que eu já ouvi isso em um rap. Eu acho que ele quis mais poder, daí ele fez um pacto com o Majin Buu, é isso, velho?
Pra ter aquele M? Não, não, não era com o Majin Buu que ele fez o pacto, mano. Ele fez um pacto com um outro maninho, velho. Bom, não me lembro, velho. Mas, tipo assim, se for levar ao pé da letra realmente, então o Majin Buu, ele é o vilão mais forte de Dragon Ball. Já que ninguém consegue matar ele, velho. E uma coisa que, tipo assim, me deixou com dúvida agora foi o Gogeta ou o Vegito que lutou contra ele, mano? E qual é a diferença deles dois? Tipo, sendo que eles são a fusão das mesmas pessoas que é o Goku e o Vegeta. Porra, eu não sei ao certo, mano. Porque, tipo, Gogeta começa com o Goku. Vegito começa com o Vegeta. Então, tipo, muda alguma coisa, assim? Acho que os dois são feitos por aqueles brinco Potara, né? Bom, pelo menos creio que seja. Mas, Crono, meus parabéns, mano. A música ficou muito boa, velho. Realmente. Cara, esse personagem é muito da hora, mano. Eu acho que eu vou adorar esse Majin Buu, mano. Porque ele, porra, ao mesmo tempo que ele é engraçado, fala que vai comer todo mundo... O cara é forte pra cacete, imortal e do mal, tá ligado? Eu não entendo. Eu acho que... Véi, vocês me disseram que tem uma forma dele que ele não é do mal. Que inclusive, eu acho que ele é amigo do Goku, sei lá, alguma coisa assim. Mas, pelo que eu vi, ele só quer comer mesmo chocolate aí e ficar no, na dele, assim. Absorver o Gohan, absorver o Piccolo, absorver uma galera aí... E ele deve ser forte pra cacete, essa é a verdade, mano. Mas enfim, rapaz, esse foi o vídeo. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, que isso me ajuda demais. Deixa aqui nos comentários sugestões de outros raps e vídeos pra eu reagir. Me segue no Insta pra dar uma moral. E é isso, tamo junto, vocês são brabos. Até o próximo vídeo e falou!